11 premiados subiram ao palco e receberam o reconhecimento da Lusopress. Pelo 6º ano consecutivo, o órgão de comunicação social homenageou portugueses que levam o nome de Portugal mais longe no campo artístico, empresarial, associativo e solidário. No Teatro José Lúcio, os passos de dança do grupo de bailado Staccato trouxeram ritmo à festa e aqueceram uma noite que já previa ser quente em emoções. A banda filarmónica das Chãs marcou o passo e afinou a cerimónia. No passado dia 6 de maio, a gala realizou-se em Leiria. O presidente da Câmara Municipal, Raul Castro, lançou o convite à Lusopress no ano passado e quis assim valorizar o trabalho dos imigrantes da região. Conseguimos um excelente resultado final, foi valorizar o trabalho dos portugueses de valor, que são os nossos imigrantes da diáspora, que efetivamente foram aqui reconhecidos esta noite. Estão todos parabéns, mesmo aqueles que foram pré-selecionados e que não acabaram por merecer a distinção final, também esses queremos felicitar, porque na verdade todos eles representam a diáspora portuguesa e é notável o que têm feito por esse mundo fora. Para além dos 11 portugueses galardoados, a Lusopress ainda atribuiu 6 prémios de honra e mérito. Os 2 deputados eleitos pelo Círculo Eleitoral da Europa, Carlos Gonçalves e Paulo Pisco, o presidente da Câmara de Leiria, Raul Castro, o fotógrafo Vítor Roriz, a benfeitora leiriense Laura Vala e o embaixador e diretor-geral dos Assuntos Consulares João Maria Cabral receberam este reconhecimento das mãos do diretor da Lusopress, José Gomes de Sá. Uma prenda da comunidade portuguesa, através do mundo, através hoje da Lusopress. Tive a oportunidade de dizer aqui hoje aquilo que me parece importante, é que estamos a falar de portugueses de valor, independentemente de residir no estrangeiro, são portugueses. Eu acho que este tipo de iniciativas são importantes. É verdade que há um órgão de comunicação social que faz este tipo de homenagens, mas eu espero que o nosso país tenha também este reconhecimento em relação àqueles que no estrangeiro continuam a sentir Portugal de uma forma muito particular e a dar um contributo enorme para este país, para este povo, para esta nação. Eu, enquanto deputado, acabo por ter alguma visibilidade, mas não é de facto a mesma coisa e, portanto, não estava mesmo nada à espera, não contava mesmo nada de ser chamado ao palco e, por isso, fiquei muito sensibilizado, é sempre muito simpático, mas eu acho que quem merece realmente são os portugueses que estavam ali naquela sala por tudo aquilo que têm dado ao nosso país e muitas vezes sem terem o devido reconhecimento. Agradeço muito a surpresa que me fizeram e que dure muitos anos e que façam isto muitos anos. João Maria Cabral esteve no evento em representação do secretário de Estado das Comunidades Portuguesas, José Luís Carneiro, e mostrou-se impressionado com a festa. Apesar de ser diretor-geral dos Assuntos Consulares há mais de 3 anos, é a primeira vez que tenho a oportunidade de estar presente nesta iniciativa que já conhecia, cuja reputação já conhecia, mas é a primeira vez que me associo, e tudo o que eu tinha ouvido falar e toda a reputação que tinha ficou ultrapassada pelo aquilo que assisti, porque foi de facto uma festa notável, pelo seu significado, pela emoção, pela festa, por todas as razões, saio daqui muito satisfeito e muito orgulhoso. Durante a noite, os diretores da revista Lusopress, José Gomes de Sá e Lídia Salles, também foram surpreendidos. Depois de 6 anos a dar troféus, eles foram também premiados e receberam um reconhecimento de todos os vencedores das edições anteriores. Eu sou um homem de surpresa e ainda fui eu que fui surpreendido. Mas é verdade que o meu trabalho tem sido desenvolvido. Há uma coisa que eu costumo dizer, eu no meio de tanta gente e na verdade ontem senti-me muito pequenino no meio de tanta gente. Mas eu agradeço a todos que se lembraram, agradeço a surpresa. Nunca me tinham feito uma surpresa na vida, ontem foi a primeira surpresa que eu tive na minha vida. Tem superado de ano para ano as expectativas, eu digo sempre isto porque é verdade. Todos os anos, desde 2011, aumentam as pessoas, portanto, os nomeados trazem já convidados. Hoje já disseram pessoas que foi a primeira vez que estiveram connosco nesta gala que querem vir para o ano, seja onde for, não discutem o local, eles querem participar, gostam do ambiente. No fim de contas, posso fazer um balanço positivo, há sempre pequenas coisas, pequenas falhas, nós lamentamos, pedimos desculpa a quem falhamos, não é com qualquer intenção, nós não fazemos com intenção, não esquecemos ninguém, lembramos todos são nossos amigos, os clientes, os nomeados, todos são nossos amigos, nós pelo menos consideramos-nos amigos deles e pedimos desculpa, só se alguma coisa falhou.
Este ano a animação foi a dobrar. Depois da entrega dos prémios, os portugueses de valor trocaram o palco pela pista de dança e divertiram-se ao ritmo de uma banda leiriense. No dia 7 de maio, todos os convidados participaram numa gala na Quinta do Paul e tiveram direito a uma festa depois da festa. Este ano foi a duplicar as galas, porque ontem foi o jantar um pouco mais rápido, por causa do espetáculo ser no teatro, e acelerámos um bocadinho mais e não houve o momento da descontração. Mas vamos ter isso, podemos dançar, podemos divertir, podemos conviver e não há um limite de horários que ontem tinha que haver. Já diz que este projeto à volta de unir os portugueses é um projeto que eu sempre teve, que é, assim, para ele todos os portugueses ganham, nomeados a partir da altura que ele escolhe, que ele decide pôr o nomeado nesta participação dos portugueses de valor, para ele toda a gente devia ganhar. Evidentemente que o júri tem que escolher 10, mas todas as pessoas que participam ganham sempre. Eu tenho um espírito com Pierre Coubertin, que dizia, participar já é ganhar. E portanto, quando eu venho aqui, saio daqui sempre mais rico, porque vou rico com a riqueza das histórias das pessoas que eu encontro e que contam as experiências deles. No evento estiveram também presentes o Cônsul-Geral de Portugal, em Paris, e alguns empresários residentes em França. O comendador Armando Lopes já recebeu o prémio dos Portugueses de Valor em 2011, mas não quis faltar à festa na sua terra natal. Mostramos que sabemos representar o nosso país além fronteiras há muitos anos e há falta de imagem em Portugal nesse sentido. Estou convencido que futuramente a televisão tem que estar presente, muitos rádios nacionais têm que estar presentes, para poder dar visibilidade de uma realidade que são os portugueses de valor estrangeiro. A nossa imigração tem pessoas de grande valor e esses portugueses de valor acabam por... não são apenas os 10 que são escolhidos, todos os imigrantes são de grande valor pelo que fazem e pelo que representam. Eu penso que se não houver convívio, não há amizade, não há relações, não se sabe onde é que se pode... eu penso que a experiência... do que se passa fora de Portugal é interessante haver esta troca destes almoços, estes jantares, este convívio. É preciso a gente sermos unidos e este conjunto de coisas faz com que a pessoa cada vez está mais unido. Portugueses de valor, uma festa não chega e é com dança que termina mais um evento, desta vez na Quinta do Paul. Os portugueses de valor voltam a realizar-se nos dias 5, 6, 7 e 8 de maio no norte de Portugal.